Peguei. Pegar da direita aqui, ó. Pegar que não morreu. Tem que estar no difícil, né? Tomara mesmo. Ah, peguei o negócio, cara, morri. Porra. Ah, morri do quê? Anemia. Ah, só se for. Ah, apareceu aqui o filho da puta. Ah, fala sério, cara. Pô, gigante, mata aí, gigante. Ah, os caras, pô. Não. Tem que defender a base da dona. Ali é um caído, já. Como que não deixa mais você jogar? Ih, guardião caído. É onde tomar banho e almoçar. Diga nessa porcaria. É dois na direita? Então eu vou pra esquerda agora. Dá, né? De botar pesado. Eu posso virar a cabeça, não quero ficar só tirando teu bumbum, não. Vamos ver a cabeça. Ó, tem munição, que bosta. Se puder dar uma fotinha na direita, que eu ajudo. Isso. Guardião caiu. Que bola. Eu queria morrer. Matei ele. Espera um pouco!
Guardião. Guardião caído. Porra, vocês estão pegando tanto caminho aqui. Pessoal, quando chegar lá no baú na frente, lá para todo mundo, que daí eu vou salvar essa parte aqui pra colocar no canal, daí que eu vou colocando. E daí, na hora que chegar lá no baú, eu ia pedir pra vocês dar uma verificada aí se a voz de vocês, de todo mundo aí, tá habilitado pra aparecer em vídeo. Na pare, em configurações da pare. Senão a voz de vocês não sai. Não, eu tenho um canal, eu gravo, eu não faço live, eu gravo. Edito à noite, tudo, e amanhã vai estar lá no canal daí. É, só pra garantir que a voz de vocês vai sair, porque senão fica esquisito, assim, a voz de vocês não sai. Eu mando, pode. Fica sossegado. Ficou um pra trás ali. O nome do canal é fácil, galera. Juba Nerd. Canalzinho aqui. Aí eu mando. Vou mandar, né? Eu só não vou interromper aqui, que senão eu perco a gravação aqui. Eu já mando, né, na pare. Deixa chegar todo mundo aqui. Juba. É, você vai em configurações da pare. Daí. Você tem quantos inscritos nesse canal? Eu tenho 567.